Após uma manhã de orientações, os gestores seguem agora para o segundo momento da semana de atendimento técnico da CNM. O evento inédito traz nesse dia 15 de fevereiro um conjunto de especialistas em desenvolvimento territorial, que abriga as áreas de meio ambiente, defesa civil, consórcios e desenvolvimento rural. As principais dúvidas foram, de novo, a partir de lixões e resíduos sólidos, porque essa é uma dúvida recorrente. Como o projeto de lei que previa o adiamento dos prazos ele ainda não foi aprovado, os municípios sempre estão querendo saber como que eles podem resolver essa questão, como eles podem se adequar e resolver não só a questão da destinação final adequada, que é o encerramento dos lixões, mas as outras obrigações. Depois da nossa apresentação, na parte agora no atendimento técnico na parte da tarde, foi com relação a um questionamento como implementar a defesa civil local. E a gente orientou os prefeitos nessa questão, que é bem mais simples do que eles imaginam. Né? Dentro do Sistema Nacional de Proteção e Defesa Civil, eles não obrigam o município a criar a defesa civil por meio de um decreto. Mas a defesa civil local é o órgão legal de solicitar apoio financeiro ao Estado, à União, quando o município é acometido por algum tipo de desastre. Principalmente na questão de restabelecimento e reconstrução do cenário afetado pelo desastre. Agora à tarde eles vieram mais com as dúvidas mais específicas sobre a realidade, as dificuldades que eles estão enfrentando, né, as especificidades, as diferenças que existem, né, na realidade do município, que quando pela manhã a gente falou mais a questão mais geral, né, sobre como eles elaborarem, como eles receberem as demandas dos produtores, como eles trabalharem e pensarem a gestão deles com as demandas que foram apresentadas. Os prefeitos eles vêm buscando informações desde as mais básicas, o que é um consórcio, para que ele serve, como que ele é formado, de que forma ele é constituído, até de que áreas um consórcio pode atuar. A CNM vem orientando de que o consórcio ele pode atuar nas mais diversas áreas, saúde, educação, meio ambiente, resíduos sólidos, é um ponto que eles perguntam bastante, inclusive alguns prefeitos do Maranhão vieram, questionaram, que lá eles têm um problema de distâncias físicas e pensar até que ponto que esses consórcios se viabilizam nisso. A proposta é oferecer aos novos gestores um contato mais próximo com os técnicos da entidade para que possam fazer uma boa gestão. A semana de atendimento técnico da CNM continua neste dia 16 de fevereiro, com um grupo de especialistas no eixo de desenvolvimento econômico.